chegando. É, a Amanda tá aí. Concentração, concentração. Vai, Auricélio, vai. Ei, Dodói. Ei, Dodói, Auricélio, vai. Aí no meio, pô, deixa eu me concentrar, cara. Ainda nem começa. Não vai ter uma contusão antes de começar, né? O menino perdeu o vermelho. E vai ser como? Tu. Aí o chapéu, qualquer corrinho, levanta o boné. E a pá do Ruja, onde estão? Vixe, tu diz lá, tá seu juiz. Aí, ó, tá aí, ó. É, é de longa, é longa. Ah, senhor. Alê, Luciano, alê. Ah, tá aí, são papo aí. Ui. É. Ei, Jolene, troca aí não, Jolene. Ei, Jolene, já foi. Deixa ele, vai, Felipe. Vem cá, Felipe. Vem pra cá. Se esculhambar o juiz, eu traduzo. Eu tô quebrado. Vem cá, Leque, vai bater a porta. Ei, Marcelo. Vai, Foi atrás de novo!